E aí pessoal, mais um vídeo do canal AV Games, continuando com o Splinter Cell Conviction. E se eu não me engano já é a parte 6, e eu vou dar um headshot aqui nesse cara. Morreu. É, e eu tava tentando gravar da última vez, só que deu um problema. É, eu tava gravando e eu morri logo no começo, não que eu morri. Não, quer dizer, eu não consegui arrumar a câmera. E depois eu me matei por isso. É que eu gravei, a câmera ficou toda torta. Eu tive que gravar de novo. Então aqui é. Tem que subir por um lugar, acho que é pela direita aqui. É, na primeira vez que eu fui jogar, eu demorei um tempo porque eu não sabia por onde era. E eu fiquei foi uns quase seis minutos tentando. Não é muito difícil, só que na primeira vez você se engana, vai pelo lugar errado. O jogo não tem mapa, não tem nada, só tem esse negocinho na tela que mostra quantos metros faltam, mas não tem muito que uma informação que mostre. Não, é por aqui. Agora tem que subir aqui, se eu não me engano também, porque tem tempo que eu não faço isso. É por aqui mesmo. Subindo em vários canos, demora pra subir, se fosse no... Cadê? É aqui pra cima, é mais, tem que ir pro lado. Se fosse no Double Agent, que foi o antes desse aí, ia ser bem mais demorado, porque no Double Agent o Sam, ele é bem lento. Peraí. Agora? É por aqui. Ou não. Não. É, mas é por aqui que o jogo salvou. Isso aí já é uma certeza. Ah, tem que pular aqui. Agora eu acho que é uma parte que tem uma escada pra descer. E se você sair correndo com tudo, ele desce todo engraçado. É aqui. Aí. O jogo não foi bem feito nesse sentido. Ele corre todo estranho. Peraí, deslizar. Pronto. Por isso que é bom também você sempre zerar os jogos antes de querer gravar um detonado ou gameplay, enfim. Porque se você não tá gravando um detonado, se você não zerou o jogo, você não sabe muito sobre o jogo. Eu ia ficar, se fosse gravar naquela hora, eu ia ficar todo perdido e tal. Ia ficar um detonado assim sem graça, sem sentido, porque eu não... O cara que tá fazendo detonado, o cara não ia saber o que tem que fazer, então ia ser... nada a ver. Pera aí, eu vou arrumar um esqueminha aqui. Que eu queria pegar esse aqui, mas deixa. Tirar esse aqui. Marcar esse aqui. Aí eu vou pular. Quando eu pular, ele vai ficar marcado. Aí eu mato esse. E esse aqui eu pego na mão. Isso, deu certo. Quase que eu morro, mas deu certo. Ah, no lado errado. Quase que eu morro mesmo, cara. Foi por muito pouco. Porque nesse jogo, como eu já falei, ele é real. Se você chegar perto do... Ah, que é isso aqui? Se você chega perto de um cara, ele te mata com um tiro só. Pelo menos no nível que eu jogo, que é o último, isso sempre acontece. Eu não sei se aqui é pra ouvir a conversa deles, é que eu não lembro muito bem. É aqui, porque... É aqui, porque parece que... Onde está os metros, tá... É onde o doutorzinho tá, o doutorzinho velho. Pode ser aqui. Ou não, né? Aqui, eu não lembro. Eu vou passando. Aqui também. Pode ser aqui também. É aqui, porque não tá tendo como trocar de... Para outra câmera.
matou a... Ela não, o doutor, né? E a mulher parece estar mal. Eu não prestei muita atenção no que eles estavam conversando, que eu tava olhando um negócio, uma coisa. Agora, salve a cientista. Então, como tá mandando, a gente tem que largar essa câmera e ir lá na cientista. E eu quero ir naquele lugar, né, que, pra escolher minhas armas, que eu não tô jogando com as armas que eu quero. São armas que... não tem nem silenciador, a primeira, que é a que precisa ter, nem tem. E não tem como andar sem alertar, né, sem arma de silenciador. Olha, tem como marcar em vários, peraí. Olha, agora foi bonito. Agora tem que falar. É, não é muito ela não, acho que é ele. Peraí. Oh God, somebody help! Ah, não, tem gente aqui ainda, Mas aonde? E eu fiquei... Ah, ele viu. Trocar de arma? Caramba! Agora morreu. Ah, é porque eu não tava conseguindo falar com ele, agora eu posso. Aí todo... Nossa, o cara morreu na posição assim... de parto, né? Posição estranha, não muito confortável. Engraçado que também é aqui... é meio que um preconceito, porque... só porque o cara usa óculos, o cara é... doutor. He's my boss, the owner of the company, and the guy who hired Black Arrow and Robertson to do security. I'm thinking it might be a good idea to relieve Robertson of that data. Can you get me in? I can get you into the elevator. Good. Do it and get out. Então ele passou o cartãozinho pra gente, é, pra ativar o elevador, e se não fosse ele a gente não ia conseguir subir, porque só ele tem esse cartão. Agora eu que tenho que ativar, tá certo. Eu pensei que ele ia subir sozinho. E agora a gente não tem muito controle do personagem, só da câmera. E eu tô tentando também guardar minhas bombas, porque pode chegar uma hora que eu vou precisar e eu não tô encontrando. Nossa, cara. Eu não tô encontrando esse lugar, é justamente pra poder trocar minhas armas. Outra aqui que também não morreu. Outra, né? Uma mulher que também não morreu numa posição muito confortável. É. Nossa, foi sem querer. Nossa. Guarda bomba, caramba. Como é que eu vou guardar a bomba? Ah, minha arma já acabou. Acho que não. Morreu todo mundo, será? Quando morre o Fischer às vezes fala alguma coisa. Mas dá pra checar, calma. Nada. É, por enquanto tá tudo limpo. Não vou arriscar minha espinhaça. Minha espinha. Provavelmente vazio. Agora só tem que saber como chegar lá do outro lado, que é onde está marcando na tela. Por aqui, é, abre. Dava pra ir pela janela, bem provável também. Aqui, peraí, o que tem que fazer aqui?
Não, não sei, eu não sei. É que também, além, eu falei que tem que zerar e tal, mas teve um tempo, tem um bom tempo já que eu não jogo esse jogo, eu não sei muito, eu não guardei mais as coisas. Às vezes isso aqui não tem nada a ver, entendeu? Ah, ali, ali em cima, onde tá marcando Salve o Cientista. É, não, chegue no Robertson Office. Chegar no escritório desse Robertsons. Agora, aqui não tem como marcar. Como eu tô invisível aqui, não precisa se preocupar. Ai, não, não. Eu preciso me preocupar. Oh, caramba. É, eu preciso me preocupar. Peraí. Acho que eles vão arrombar a porta. Não, não, não. Ó, tem um cara aqui, ó. Nossa. O mundo tá acabando aqui. Nossa. Eu nunca fiz algo tão insano nesse jogo. Ah, eu vou descer. Não adianta muito ficar na galinhagem não, porque todo mundo já sabe que eu tô no prédio. Peraí. Ó, tem um cara bem aqui, ó. Dá pra puxar? Não, não. Marca ele. Esses dois. Pronto. Ah, tem mais. Tem um ali. Eu vou marcar. Peraí, se der pra marcar também. Ah, não tem como. Eu queria marcar só pra saber que ele tá ali. Na nuca não, é na cabeça. Headshot na nuca não. Puxei. Agora foi todo mundo. E, pelo menos até... Não. Pensei que tinha gente. É, não morri nenhuma vez até agora. Um grande milagre. Peguei a arma pro silenciador. E aquela arma que eu personalizei. Aqui. As bombas não precisam mexer porque elas... Ele repõe automaticamente. Eu sei que você está dentro do White Box. Eu posso ajudar. Just let me know when you reach Robert's system. Ah, agora é... Se eu não me engano, ele vai falar com a filha dele. Então, nessa parte, o Sam descobre que a filha dele não morreu, não foi apenas uma mentira da Grimm, e ele também descobre que não só ele pensava que a filha dele morreu, ela também pensava que o Sam tinha morrido, se eu não me engano foi um plano do Labert, porque ele queria que o Sam, que a filha do Sam não corresse perigo, porque como vocês sabem, várias pessoas estão atrás do Sam por tudo que ele fez e tal. E o Labert não queria que a filha dele corresse perigo, então ele inventou essa mentira. Também nessa parte você começa a descobrir coisas, né? Que nem nessa época... Foi mesmo que uma surpresa pra mim, porque eu não sabia que a filha dele tinha morrido. Tinha morrido não, ela tava viva. O cara jogou uma bomba, sai daí, você... Ah não, não foi bomba de explosão, aquela bomba que mata mesmo. Pronto. Não, ele não morreu. Acho que morreu. Tomar cuidado. É, ele morreu. Se ele não tivesse morrido, ele tinha feito um barulho. Barulho não, ele teria voltado à ação, né? Peraí.
Então, pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui, por causa de tamanho e tal, porque senão o vídeo vai ficar muito longo e pra colocar vai dar muito trabalho. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Eu vou tentar gravar outro agora, tá? Pra não demorar demais. É isso aí, espero que vocês tenham gostado e até o próximo.